Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de OVS e a mais um procurado, um dos novos, da atualização 2.28. Portanto, este é o Nenuphar Tilotus, o nome dele está em francês, acho eu. Neste mob tivemos a sorte de ter um rei nojoso, portanto eu capturei a alma. Quer dizer, sorte, o combate ficou um pouco mais difícil por causa do rei nojoso, mas sorte porque a Sol até vale bem. Tanto falando sobre o procurado, basicamente o rei nojoso acho que até é mais forte do que ele. Só que eu com o panda fiz uma técnica que cuidei logo do procurado, assim ele não fez mais nada durante o jogo. Basicamente coloquei-o ali no canto, aproveitei o mapa e coloquei um panda wasta. Ou seja, ele ficou ali bloqueado durante a luta toda, já não conseguiu fazer mais nada. Portanto, tentem aproveitar o mapa em função dos procurados. Nesta luta, o meu. Não sei se foi o antivírus, o que é que foi? Abriu durante uma grande parte da luta, portanto, desculpem aí por isso. Então, falando no procurado. Portanto, basicamente, ele invoca um Nenuphar, que eu vou mostrar com a feca, eu acho. Vamos só ver aqui. Ela vai invocar o Glyph, tirou 3 PMs a toda a gente. Exato, acho que vai ser agora. Exatamente, eu vou pôr ali aquele Nenuphar, tem 1000 de vida. Então, basicamente, o que é que esse Nenuphar faz, essa invocação? Basicamente, faz que invoca não sei quantos Nenuphorzinhos, digamos assim, à volta dele, só que neste caso não aconteceu nada. Ou seja, supostamente a cada 2 turnos, o Nenuphar, que é o procurado, invoca esse Nenuphar, esse Nenuphar, pronto, falar assim, esse Nenuphar. E então, esse Nenuphar invoca outros Nenuphars. Basicamente, se você matar ou melhor, a invocação do procurado, todos os outros Nenuphars vão morrer. Só que neste caso não foi preciso porque ele não percebeu o que aconteceu, não chegou a invocar. Mas bom, se ele invocar, se matarem o Nenuphar, matam todos os Nenupharzinhos, ok? Portanto, esse é o primeiro ponto. A segunda coisa, que ele lança um feitiço em área. Deixa-me ver aqui o alcance, eu creio que é de uma área de 4 células. Basicamente tira mais ou menos 200 e retira até 2 PMs, ok? Depois ele coloca aquele glifo verde, que podem ver que é uma área enorme. Portanto é agora que o antivírus vai decidir aparecer aí no vídeo e não me vai largar. Basicamente, esse glifo tira até 6 PMs se você ficar lá dentro. Okay. Portanto, é muito chato, sobretudo para níveis 120. O procurado é nível 120 e já agora está na região perto do calabouço do Gurlo, o Terrível, em Otomai. Portanto, isto abriu tudo, abriu a AVG, abriu não sei o quê. Portanto, é isso. Não há muito mais a dizer sobre este procurado. A dificuldade supostamente seria ter que matar os Nenuphars para desaparecer, um pouco o estilo da Vera Venenosa, mas não tão perigoso. Basicamente seria colocar muitas invocações em jogo, você não iria conseguir andar com os personagens, teria que matar o Nenuphar. Basicamente era essa a ideia. Neste caso, nesta luta, não aconteceu isso. E até o Nenuphar, o procurado, não voltou a invocar mais invocações. Portanto, não percebi sinceramente como é que isto aconteceu. A informação que eu tenho também sobre o monstro pode estar errada. Agora, daquilo que aconteceu na luta, foi isto que aconteceu. Okay? Não sei se ele na vossa luta irá fazer igual ou não. Portanto, basicamente, essa invocaçãozinha que eu disse que ele invoca bate numa área Não, que causa um veneno. Para quem estiver perto dos Nenuphars, ok? Leva um veneno. Quer você esteja perto do procurado ou do Nenuphar invocado por ele, recebem um veneno que tira mais ou menos 200 de vida. Eu ainda não tinha dito isto. Basicamente, aqui a gente já matou os mobs todos. Uma luta rapidinha, não muito difícil. Portanto, aqui o Panda Basta fez o trabalho todo. É o homem do jogo, o Sr. Panda Basta. Portanto, ele vai invocar, ele coloca o glifo todos os turnos. Ó. Usou aquele feitiço em área que tira PMs, tipo uma sarça como é que se chama? O incêndio florestal da Sadida, uma coisa assim. Não, não é o incêndio, mas bom, já não me lembro do nome. Erva daninha, uma coisa assim.
que tira PMs e depois ainda colocou o glifo, o antigo glifo da Faker que tirava PMs. Basicamente é isso. Portanto, eu aqui fiz uma técnica que é gastar todos os meus PMs e depois ir para cima do glifo, porque assim não perdia os PMs. Só que não foi muito bem pensado, porque no turno seguinte ele vai invocar o glifo outra vez. Portanto, agora já vamos matá-lo no turno 4. E vou capturar a Sol também, do Reino Joso. Só não sei como é que a pessoa que vai comprar vai fazer para matar o Reino Joso. As pessoas normalmente compram a Sol para matar o Reino Joso. Só que nessa Sol vai estar lá o Procurado. Quero ver eles a matarem o Procurado. Vamos ver. Ainda não vendi a Sol também, ainda está lá no inventário, guardada. Portanto, este é um Procurado nível 120. Tem fraqueza, a inteligência e agilidade. Começa com cerca de 10 mil, 10 mil pontos de vida. Neste caso era um mob de 8, acho eu. Portanto, ele perde 1000 pontos de vida. Não, perde 1000? Não. Já não me lembro quanto é que. Não, 800 de vida, 800 de vida por cada monstro que estiver com ele. E potência também. Perde potência. Portanto, nós já vamos matar neste turno. Portanto, é isso, um videozinho rápido. Espero que tenham gostado. É mais um procurado. Eu vou tentar colocar todos os procurados novos. Já os matei todos. Inclusive o macaco. Esse macaco. Que me deu bastante trabalho e bastante susto. Portanto, é isso. Já vai acabar aqui a luta. O Sekira vai me bater bastante. Portanto, é isso. Gostou do vídeo? Deixa o seu like. E então, até ao próximo episódio. A Annie vai curar. O Enozinho vai capturar a Soul. Estava a ver aqui se podia enfraquecer ainda mais. E então, o Eno vai matar. Portanto, é isso aí, pessoal. Até ao próximo vídeo. Falou!